Embajador Korea de Timor Leste en cera competición Taekwondo Cup tienen rihun rua Runul Resinhat. Runul Resinhat nebe Domingo Loran Tolunolo Fulan Zunyu Tinane, embajador Corea Timor Leste, Sin Mantaik, en sera competição Taekwondo Cup Tinan Rion Rua, Runul Resinhat, nebe realiza durante Loran Rua e a game de Dili, no suporta o seu embajador Corea e Timor Leste. Embajador Corea Timor Leste, Sin Mantaik, hateten evento Taekwondo ne, importante para Timor Ansira, atu muda hanoin no hahalo. Taekwondo non. Taekwondo nene iria sirin evergreen e mai primer começa usi los palos. Anta usi los palos to e kusi, anta ora za unda nema ka o hinta celebra e tenia embaixador ka badala sanul. Evento taekwondo nene. Evento ka desporto de taekwondo nene ne ba e mati moruan sir poin satu bel muda Hanoi. Muda halok tambai dene kompetisan lawas para tu anesan halok ni bel muda. Keso pogo pe nagadorok agesmida. E a Fátima Nessan, presidente da Federação Taekwondo Timor-Leste, agradece ao governo coreano, nebe apoio na Federação Taekwondo, onde realiza o evento. Taekwondo Nian, nebe apoio a embaixada Coreia, governo Coreia, vemos que tinha, tinha sempre apoio, e foi nós ser apoio orçamento a 7 mil, Federação, a gente honrado Tebes, para o governo Coreia, a embaixada, foi apoio mais Federação, a muito com a AMI, organiza o evento, né? Durante a Loran Rua e a Mocente Cataguidane, a bebê sempre apoio e a Ohinha Failan. E a Sorinselo, treinador Dojan Koni Nebe, sai equipa Mananain e evento, né? Sente contente Tebes, o resultado Nebe dia. Nuna, treinador, sente contente Tebes, vai resultar na mesma que a Loran Rua, evento Messero Cup. Sente contente também durante a minha atleta preparação, durante a atleta se treino durante a Funa Rua, minha resultado com a Loran Atura da Dago, né? A mim, Dojan Koni. Sai melhor equipa, também me amanece treinador, senti contente de ter vez. Sim, antes da minha preparação, o evento de mesma que tinha ido em Laran, antes evento nacional, preparação vai ser pelo PES Junior, né? Coreia, Messor Cup, não casa tem TT Open. No evento de mesma que a milhão, mas nessa Junior, preparação vai ser pelo PES na milhão. Eu senti contente de vez. Durante o fight em Laran, Aku sendiri aras kau mabe wenghira muti kau maromak ita bele. Si han per pasau durante ne maksimum tebes. Durante ne amnya kus metalemos fo per pasau me ami neng atuha halima. Ne ansa motivasau dem hau atu bele trenu litu amakas litu tanpa hori bele ba kompete ya railio. Dojan Sira nebe participa evento competição neha motu kronalu resin ida composto si municipio hat makanesan lauteng Bocau, Aileu, Dili, Noliksa. Total atleta nebe participa competição nei Hamutuk Nenelu Resin Walu, composto de Rusifeto, Tolunulu Resin Ida, Nomane, Tolunulu Resin Hito. Enquanto evento nei, retam fundos do governo Coreia, ligou-se embaixada Coreia e a Timor-Leste.